Boa tarde a todas e a todos, uma vez mais, neste espaço designado o Presidente Responde, um espaço da Câmara Municipal de Santiago Cacém, que visa tentar responder a questões que se prendem com a atividade do nosso município, naturalmente que digam respeito à Câmara Municipal. Esta semana temos duas questões e eu começarei pela primeira, que é do Rui Pedro Carvalho, que tem a ver com o chafariz da Senhora do Monte, e que, segundo o Rui Pedro Carvalho, passou lá há pouco e ficou, digamos, admirado porque existe uma bateria de ecopontos que está, digamos, a tapar a visibilidade do chafariz. E pergunta se esta localização destes ecopontos é temporária. Ou se é permanente e naturalmente daquilo que se depreende que estará contra a localização dos mesmos. Depois também levanta aqui uma outra questão que tem a ver, na opinião dele, que a intervenção que a Câmara fez lá e que pressupôs o corte de algumas árvores e manda aqui um mapa do Google. Na opinião do Rui Pedro Carvalho, é uma solução que não terá sido a melhor, ou seja, o anterior estaria melhor do que está agora. Bem, quanto à questão dos ecopontos, posso informar que eles foram retirados, penso eu, na sexta ou no sábado, há 2 ou 3 dias, e que naturalmente eram previsórios. A intervenção de requalificação que a Câmara fez, toda aquela zona, a chamada zona envolvente ao mercado, pressupôs uma solução diferente, que são as chamadas ilhas ecológicas, ou seja, os contentores enterrados, cuja atividade só pode entrar em funcionamento após a Câmara articular com a Ambiental, que é a empresa, uma empresa intermunicipal que faz a recolha dos recicláveis, e previamente teve que haver esta articulação, tiveram que ser feitos ensaios. Numa primeira fase teve que haver ali alguns ajustes, e só após, digamos, estarem reunidas todas as condições é que foi possível, efetivamente, retirar os contendores que já lá existiam, que não são enterrados, e agora então sim estão a funcionar, digamos, os contendores enterrados, e por isso, respondendo, eles já lá não estão. E nunca foi a perspectiva deles estarem lá de forma permanente. Quanto à questão das árvores, naturalmente que nós somos sensíveis e percebemos que cada vez que se corta uma árvore que haja sensibilidade a esse nível, mas é importante também perceber que nem todas as árvores que estão em meio urbano são adequadas para estar em meio urbano, nomeadamente os problemas das raízes, os problemas muitas vezes do próprio tipo de folha criam dificuldades a quem vive ali perto, nomeadamente os moradores, e naturalmente que a intervenção que a Câmara fez de requalificação, nomeadamente na chamada Avenida do Mercado, foi no sentido, por um lado, de requalificar toda aquela zona, nos vários aspectos, dos pluviais, redes de águas, parte elétrica e depois também, naturalmente, do espaço público. A Câmara tinha já há alguns anos atrás, até a pedido dos próprios moradores da Avenida, cortado as árvores que estavam a entrar espernadas pelas próprias janelas dos prédios, para além do problema das raízes. E aquilo que a Câmara fez agora foi plantação de novas árvores. Nós sabemos que as árvores, quando são plantadas, terão que ter o seu tempo para crescer. Mas eu acho que não há dúvida absolutamente nenhuma, e naturalmente que nós respeitamos a opinião de todas, que aquilo que foi o resultado daquela intervenção, daquela qualificação, nada tem a ver com o passado, pela positiva. É certo que, se calhar, cada um de nós podia ter opções diferentes relativamente àquela que foi a opção por parte da Câmara, que obviamente que teve na base uma equipa técnica e com acompanhamento por parte dos eleitos, em particular da minha parte, tenho o pelouro do projeto, mas indiscutivelmente, a cidade de Santiago Cacém ficou naquela zona de cara lavada. Esta foi mais uma requalificação, para além daquela que tínhamos feito aqui há 3 ou 4 anos atrás, na rua
Egas Muniz e com a criação também de um conjunto de intervenções, e por isso esta é de facto uma obra que teve como grande objetivo a requalificação, mas também a criação de maior mobilidade para as pessoas, em particular para os peões. E houve, de facto, uma grande preocupação também a esse nível, dos obstáculos, e às vezes as árvores, infelizmente, também são obstáculos à própria mobilidade das pessoas, e esta intervenção teve como grande objetivo tentar ultrapassar todas essas dificuldades. A segunda questão é da Filomena Pérez, sobre o bairro Pereira Varela, onde, segundo ela, vive há cerca de 24 anos, e coloca três questões. Uma tem a ver com uma questão de toponímia, ou seja, na rua onde vive, que não é bem uma rua, é um passadiço, não existe placa identificativa do nome dessa rua, vá, barra passadiço, é mesmo assim que ela a designa. Depois também, e esta questão coloca questões ao nível da entrega do correio. Uma segunda questão tem a ver com um terreno baldio que está, digamos, sem grande tratamento e de manutenção. E uma terceira questão tem a ver com a limpeza da calçada em frente à sua moradia. Pronto. Quanto à questão da toponímia, de acordo com a informação que tenho por parte dos serviços, verificou-se que desde 1997 que existem número de polícias atribuídas às habitações, construídas nos lotes, porque é um loteamento municipal. Presume-se que os residentes mantiveram o número dos lotes e nunca adotaram nem fixaram os números de polícia aprovados. Isto já falei também aqui noutras ocasiões, isto acontece muito, ou seja, o loteamento quando é aprovado é o lote 1, 2, 3, 4, 5, 6 e por aí adiante, mas quando é aplicada e aprovada a toponímia, tem uma base, uma filosofia diferente, que é os números de polícia da rua, e muitas vezes o loteamento até pode confrontar ou estar numa rua ou no outro lado existe já, por exemplo, um conjunto de casas edificadas, e naturalmente que existem regras próprias da toponímia, e por experiência própria, e próprio na casa dos meus pais isso também aconteceu, é que há uma tendência de nós mantermos, imagino que estamos no lote 2 e designamos a nossa morada como lote 2, e na toponímia, por exemplo, a rua pode ser o número 6 ou 7 ou 8, e por uma questão até depois de dificuldade, temos de estar a mudar tudo aquilo que tem a ver com a morada, seja no bilhete, no cartão de cidadão, nas finanças, etc., acaba por esta situação acontecer com alguma frequência. A questão da própria tal rua barra passadiço. Eu pedi-se aqui para que os serviços fizessem uma avaliação e até com uma proposta. Porventura poderá ser designada de travessa, e também já foi até aqui colocada uma proposta que seria a travessa da estrada de Valmatenses, é uma mera hipótese, mas em todo o caso terá que ser aprovado, normalmente este processo é uma competência que é da Câmara Municipal, mas que está delegada na Junta de Freguesia, que são as Juntas de Freguesia normalmente que apresentam as propostas e que nos seus órgãos aprovam. Nós vamos ter que articular isto com a Junta de Freguesia aqui de Santiago do Cacém, ou da União de Freguesias, no sentido de acordo com a postura municipal, de toponímia, podermos tentar resolver esta situação. Quanto à questão do terreno baldio, foram dadas indicações aos serviços que logo fosse possível fazer uma intervenção urgente no sentido do corte daqueles infestantes, de forma, digamos, a limpar o terreno. Quanto à calçada, também irá programar-se uma intervenção da parte da Câmara, através de uma lavagem de alta pressão, que à partida será suficiente para resolver o problema. Bem, para além destas duas questões, há uma terceira questão de uma munícipe que já na semana passada tinha colocado, que é a Patrícia Albino, que tem a ver com o loteamento da Costa de Santo André. Eu, a semana passada, tive a oportunidade aqui de responder. A Patrícia agora vem quase numa espécie de contraditório. Este espaço não é claramente com essa perspectiva, é um espaço de informação objetiva, não opinativa, naturalmente. Eu tive a oportunidade de explicar
aquilo que é a informação que os serviços me prestaram e que eu próprio tive no local, por exemplo, nomeadamente a limpeza. A senhora Patrícia considera que não está limpo. Eu posso lhe dizer que na sexta-feira estive com uma pessoa que tem lá a casa que até dizia que, de facto, o loteamento nos últimos tempos está muito bom, está limpo, mas naturalmente que não é a opinião da Patrícia Albino, que obviamente só tenho que respeitar, embora não concorde, tal como ela também não concordou comigo. E quanto a outras questões, o que está projetado, bem, eu peço para o loteamento, eu peço-lhe. Existem plantas, naturalmente que são questões muito técnicas, não é? Já eu tive a oportunidade também no início deste nosso espaço de dizer que as questões técnicas, no concreto, aquilo que eu sugiro é que as apresentem formalmente à Câmara, para perceber o que é que se pode ou não se pode lá construir. E depois a outra questão da limpeza, já respondi, naturalmente que há um planeamento que está definido para a limpeza e que está a ser executado, e por isso mesmo é que eu próprio. Como já referi, estive lá há umas 3 ou 4 semanas atrás, se calhar não tanto, tive a oportunidade de percorrer todo o loteamento a pé e não parece, não concordo de facto com aquilo que a Patrícia diz, sem naturalmente reconhecer que nem sempre às vezes é possível estar chamado um brinco, ou às vezes as ervas podem começar a crescer e não é logo possível limpar, ou porque alguém deixou algum lixo e também não é possível limpar, mas de uma forma geral. Eu penso que a questão não se coloca. Estão respondidas as questões que foram colocadas. Dizer que vou ter um período de férias e, por isso, nas próximas 2 semanas não vai haver este espaço. Isto não significa que as pessoas não possam, à mesma, colocar as suas questões por o mesmo formato, por o e-mail. E eu, quando regressar de férias, naturalmente que tentarei responder a todas, não, se forem muitas, eventualmente respondo numa primeira semana um conjunto delas e depois numa outra semana as restantes, mas penso que isso não, até agora não foi ainda um problema, tenho sempre respondido a todos os assuntos que me têm sido colocados e por isso só no próximo dia 16 de agosto, salvo erro, acho que não estou aqui a fazer confusão. É que então voltaremos a este espaço de resposta e até lá, quem estiver também, porventura, vá de férias, boas férias, quem não for, que se cuide com saúde, que é aquilo que é mais importante nesta fase difícil que vivemos, e então até daqui a 2 semanas. Obrigado.